Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Democles Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para uma questão do ITA envolvendo conjuntos, funções e análise combinatória. Vamos ao seu enunciado. Questão 1. Um. Sejam x e y dois conjuntos finitos com x contido em y e x diferente de y. Considere as seguintes afirmações. Primeira afirmação: existe uma bijeção f de x em y. Segunda afirmação: existe uma função injetora g de y em x. Terceira afirmação: o número de funções injetoras f de x em y é igual ao número de funções sobrejetoras g de y em x. É ou são verdadeiro ou verdadeiras? Aí você tem os itens. Muito bem. Vamos partir agora para uma resolução. Mas antes de começar, vamos relembrar alguns fatos sobre funções em que o domínio e o contradomínio são conjuntos finitos. Esse diagrama de flechas representa uma função injetora. Pois, quaisquer dois elementos diferentes do domínio possuem imagens diferentes. Você está vendo aí que a imagem do 1 é o próprio 1, a imagem do 2 é o próprio 2. Como 1 e 2 são elementos diferentes do domínio, suas imagens são diferentes. É preciso que seja assim para que a função seja injetora. Elementos diferentes do domínio devem ter imagens diferentes. Esse novo diagrama também representa uma função injetora. Pois sempre que tomamos dois elementos distintos do domínio, eles possuem imagens distintas. Então, esse diagrama representa uma função injetora de x em y. Vamos tentar exibir uma função de x em y que seja injetora. Neste caso, não vamos conseguir, pois após definir imagens diferentes para os elementos 1 e 2 do domínio, já utilizamos todos os elementos disponíveis do contradomínio. E assim, o 3 terá que ter como imagem algum elemento que já é imagem de outro número do domínio. Neste caso, não é possível exibir uma função injetora de x em y. Isso aconteceu porque o domínio e o contradomínio são conjuntos finitos. E o contradomínio possui menos elementos do que o domínio. Conclusão: para que uma função em que o domínio e o contradomínio são conjuntos finitos seja injetora, o contradomínio não pode ter menos elementos do que o domínio. Esse diagrama de flechas representa uma função sobrejetora, pois todos os elementos do contradomínio são imagem de algum elemento do domínio. Você vê ali o 1 é a imagem do próprio 1, o 2 é a imagem do próprio 2 e o 3 é a imagem do próprio 3. Todos os elementos do contradomínio são imagem de alguém. Esse novo diagrama de flechas também representa uma função sobrejetora, pois todos os elementos do contradomínio são imagem de algum elemento do domínio. O 4 é a imagem do 1, o 5 é a imagem do 3. O 4 também é a imagem do 2, mas não tem problema. Para que a função seja sobrejetora, é necessário que todos os elementos do contradomínio sejam imagem de alguém. É o que acontece aí. Agora, observe. Vamos tentar exibir uma função de x em y que seja sobrejetora. Após definir imagens para cada um dos elementos do domínio, mesmo definindo imagens diferentes para eles, vemos que sobra um elemento do contradomínio que não é imagem de nenhum elemento do domínio. Isso aconteceu porque o domínio e o contradomínio são conjuntos finitos, e o contradomínio tem mais elementos do que o domínio. Conclusão. Para que uma função em que o domínio e o contradomínio são conjuntos finitos seja sobrejetora, o contradomínio não pode ter mais elementos do que o domínio. Não pode. Uma função bijetora, ou uma objeção é uma função que simultaneamente é injetora e sobrejetora. Assim, se o domínio e o contradomínio de uma função bijetora são conjuntos finitos, o contradomínio não pode possuir nem menos, nem mais elementos do que o domínio. Isto é, o domínio e o contradomínio devem possuir a mesma quantidade de elementos. Pense, se o contradomínio possuir menos elementos que o domínio, a função não poderá ser injetora. Se o contradomínio possuir mais elementos que o domínio, a função não vai conseguir ser sobrejetora. Então, para que ela seja injetora e sobrejetora, é importante, é necessário, que domínio e contradomínio, certo? sendo conjuntos finitos, tenham a mesma quantidade de elementos. Pronto, com isso, já dá para a gente partir para a resolução da questão do item. A primeira afirmativa diz o que? Existe uma bijeção f de x em y. Sabemos que x e y são conjuntos finitos, o x está contido no y e o x é diferente do y. O x estar contido no y e ser diferente do y já significa que ele tem menos elementos que o y. Então, a primeira afirmação é falsa. Porque se o x e o y são conjuntos finitos, com x contido no y e x diferente do y, então o número de elementos de x é menor que o número de elementos de y. O x está contido no y e é diferente dele. Então, o x tem menos elementos que o y. E daí não pode existir uma objeção. Porque para que exista uma objeção, já vimos que os dois conjuntos têm que ter a mesma quantidade de elementos, sendo eles conjuntos finitos, que é o que acontece aqui. Então, como o x não pode ter menos elementos que o y, não dá para exibir uma objeção nesse caso, pois a gente não ia conseguir ter uma função sobrejetora de x em y. Bom, partindo para a afirmação 2, também é falsa. De acordo com o enunciado, o número de elementos de x vai ser menor que o número de elementos de y. A gente já viu, porque o x está contido no y, o x é diferente do y, então x tem menos elementos que o y. E, portanto, não existe uma função injetora g de y para x. Porque o conjunto y tem mais elementos que o conjunto x. Então não dá para ter uma função injetora do y para o x. Né? Mais uma vez, x e y são conjuntos finitos. O y tendo mais elementos do que o conjunto x, com isso não dá para exibir uma função injetora de y em x. Não dá. Então a 2 é falsa, porque né? ela diz justamente o contrário: que existe uma função injetora né, de y em x. Então a 2 também é falsa. Um é falsa, a dois é falsa. Vamos para a afirmação 3: terceira afirmação: o número de funções injetoras f de x em y é igual ao número de funções sobrejetoras g de y em x. Ela é falsa também, pois a gente tem um seguinte contra-exemplo. Observe o contra-exemplo. Sejam x, o conjunto formado pelos elementos 1 e 2, e y, formado pelos elementos 1, 2, 3 e 4. Veja que x e y satisfazem as hipóteses aí da questão. né? O x está contido no y, o x e o y são conjuntos finitos, o x é diferente do y. Primeira parte, vamos contar todas as funções injetoras de x em y. Como x tem é, uma quantidade de elementos menor do que a quantidade de elementos de y, existem funções injetoras de x em y. Vamos contar. Existem quatro possibilidades de escolha para a imagem do 1. Uma vez feita essa escolha, temos apenas três possibilidades de escolha para a imagem do 2, pois a função deve ser injetora. Como 1 é diferente do 2, eles devem ter imagens diferentes. Assim, pelo princípio fundamental da contagem, existem 4 vezes 3 igual a 12 funções injetoras de x em y. Então, definindo o x e o y dessa maneira, existem 12 funções injetoras de x em y. Segunda parte. Agora vamos contar todas as funções sobrejetoras de y em x. Isso vai dar um pouquinho mais de trabalho. Mas é bem interessante, observe. Primeiro vamos contar todas as funções de Y e X. Funções em geral. Depois a gente vai retirar aquelas que não forem sobrejetoras. Então vai sobrar só as sobrejetoras. Ok? Então vamos lá. Existem duas possibilidades de escolha para a imagem do 1. Existem duas possibilidades de escolha para a imagem do 2, duas possibilidades de escolha para a imagem do 3 e duas possibilidades de escolha para a imagem do 4. Pelo princípio fundamental da contagem, existem 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2 igual a 16 funções de y em x. De todas essas funções, apenas aquela que leva todos os elementos do y no 1 e aquela que leva todos os elementos do y no 2 não são sobrejetoras. Lembre-se: para ser sobrejetora, todos os elementos do contradomínio devem ser imagem de alguém. Então, como o contradomínio só tem dois elementos, né, que agora a gente está trabalhando com funções de y em x, então o contradomínio é x, o, o x só tem dois elementos. tá? Então, para uma função não ser sobrejetora, ela deve levar todo mundo no 1 ou todo mundo no 2. Tá? E então, foi por isso que eu falei assim: ó, de todas as funções que existem, que são 16 aí, de y em x, apenas aquela que leva todos os elementos do conjunto y no 1 e aquela que leva todos os elementos do y no 2. Não são sobrejetoras. O restante vai levar no 1 e no 2 ali e tal, então vão ser sobrejetoras. Então eu pego as 16 funções que a gente tem, tiro aquelas duas que não são sobrejetoras e sobram 14 funções que são sobrejetoras de y em x. Portanto, vimos na primeira parte que existem 12 funções injetoras de x em y e na segunda parte que existem 14 funções sobrejetoras de y em x. Então o número de funções Injetoras é diferente do número de funções sobrejetoras, tá? mesmo que x e y satisfaçam as condições do enunciado. Então a afirmação 3 é falsa. Porque, segundo a afirmação 3, o número de funções injetoras deveria ser igual né, ao número de funções sobrejetoras. E 12 não é igual a 14, então a afirmação 3 é falsa. Conclusão: nenhuma das afirmações é verdadeira. O item correto é o item A. Se você gostou desse vídeo, se este vídeo te ajudou, é muito importante que você dê like no vídeo e compartilhe em todos os seus grupos de estudo. Porque não adianta compartilhar com a vovó nem com a titia, né? Bom, esse vídeo pode ser útil nos grupos de estudo. Assim, você estará incentivando a produção de mais conteúdo como este aqui no canal. Deixe um comentário com a sua opinião sobre o vídeo. As pessoas gostam de saber sobre o nível da questão. Diga aí, você achou o nível de dificuldade fácil, médio ou difícil? Eu achei as duas primeiras afirmações fáceis de julgar, mas a terceira afirmação achei bem difícil de julgar porque eu sentia, eu sentia que a terceira afirmação era falsa, mas exibir um contra exemplo deu um certo trabalho. As pessoas também gostam de conhecer soluções alternativas. Se você tiver alguma ideia para resolver a questão de maneira mais simples, compartilhe com a gente aí nos comentários. Fique à vontade para comentar. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima!